Arrasteira, arrasteira. No chão, Calanga, no chão, para arrastar. Cuidado com lá na frente, hein? Beleza. Curi, curi. Cuidado com aqui, hein? Aqui. Tá aqui. Ferido. Aqui do lado do buraco. Vem de fora, viu? Vou pra fora. Passar aqui, viu? Não tem, velho. Não tem. Acertei um ferido, velho. Um ferido. Só dois ali? Tinha mais. Vixe. Já avistei três deles ferido, viu? Vai só limpando aí, pode ir. Quem tá morto? Fala o nome. Quem? O Hobbs?